Já vovó mostrar bonito. Olha que coxa mais linda de vovó. Papai tá esperando lá fora, Isadora. Gente, a bolsa estourou aqui na minha casa, Isadora. Oi. Oi, Amara. Será que é isso? Que é pia, a marca da minha é água. Gente, a bolsa estourou aqui. Oi. Ó, foi assim. Olha como é que foi. É uma contração. Ela tava ali sentada, ela falou assim, gente, eu tô fazendo xixi, eu não tô conseguindo segurar. Eu falei, mas xixi não, é a bolsa que estourou dela, será? Eu falei, é. Fala aí pras suas amigas do canal, filha, que você vai ver essa. Gente, eu tô indo ganhar o meu bebê. A primeira contração, a primeira contração, gente. Então vamos lá na sua casa buscar seus filhos pro hospital. A Vitória daqui vai pro hospital. Gente... A Isadora vai nascer, estourou a bolsa. Tô aqui com o pano, rei das pernas. E já tá todo mundo aqui. Não, eu não quero aparecer. Olha eu aqui, ó. E agora nós vamos buscar porque já tá dando contração. A Isadora vai nascer! Vai, tia Vitória, vai vir pra você ver a Isadora. A Isadora vai nascer. Gente, eu ainda vim na minha mãe tomar um banho. Não tô sentindo dor ainda, só uma cólicazinha. Agora eu vou lá pro hospital. Isso. Uhul, Isadora vai nascer. Vamos ver se vai conseguir ver. Gente, foi a lua. A lua não me traiu hoje. Lua cheia. Lua cheia. Olá, gente. As contrações dela já tá de 2 em 2 minutos. É, as enfermeiras elogiou bastante ela, porque ela passou a noite toda com dores. Não reclamou, né, Vi? Tá aguentando, porque o desejo dela é ter parto normal, né, gente? Deus tá abençoando, vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Oi, gente. A Vivi tá ali, ó, com 8 de dilatação já. Passou a noite todinha, né, Vi? Em trabalho de parto. Agora tá nas dores piores. Tá esperando a chegada do médico, né? Pra ver, porque já tá com 8 de dilatação. Daqui a pouco, se Deus quiser, a Isadora já tá aí. Então, gente, não deu pra ser normal, parto normal, né? A doutora chegou e falou que tava com 6 de dilatação. As enfermeiras falavam que tinha 8, a doutora falou que tava com 6, então, como já fazia bastante tempo, né, que ela tava em trabalho de parto, a doutora achou melhor fazer uma cesariana, né? Agora a Vivi já está lá na sala, lá pra fazer a cesariana, né? Daqui a pouco eu mostro pra vocês o bebê.
Deixa a vovó mostrar, bonito. Olha que coxa mais linda de vovó. Papai tá esperando lá fora, Isadora. Meu Deus, coisa mais linda, Jesus. Linha O olho é claro. Isadora, coisa linda. Ela virou a cara agora. Pronto. Isadora. Amor, vou cagar ela igual a sua. É? É. Só que o nariz é igual o meu. Agora não vai ver fácil. Primeiro mamada, Isadora. Agora você tem que fazer força. Isso. Tá lambendo, né? Morde não, sua mãe. Isso. Ai, que gostoso, Tia Dora. Que mamãe mais gostoso. Não, aqui pro lado de cá. Eita, que mamãe gostoso. Isso. Olha só. Já pegou? Já pegou o peito, já. Olha, gente. Falando de gostoso ali. É fominha, pai. É fominha mesmo. Não posso esperar o meu mamar, não. Já nasceu sabendo. É. Você é a primeira? Quatro semanas. Só segurar aquilo mais na cabeça, é isso. Deixa ela mamando aí. Quem tá com fome tem que mamar em pé. Depois só enrolar ela bem. Cansada, Bi? Tadinha. É, mãe, gosta de um peito. Tem criança que dá trabalho pegar o peito. Ela já foi rapidinho. Oi, gente, olha aqui a Isadora. Olha que coisa mais linda, Isadora. Ali tá a Vivi, né? Já tem umas 5 horas já, né, filha, que você ganhou. É. Mais ou menos. Como é que você tá? Você tá bem? 5 horas não, mãe. Ganhei 8 horas da manhã. Então. Mais. É. Tô bem, graças a Deus. Com sono. É, não deu pra fazer normal, foi cesárea, mas graças a Deus correu tudo bem. Isadora agora vai tomar um banho, né, Isadora? Nossa princesa, gente, vai tomar banho. Né, princesa? Olha que coisa mais linda. Bênção de Deus. Aparece? Gente, ainda estamos aqui no hospital. Minha mãe está aqui. E a Isadora está lá deitadinha. Acabamos de tomar café da tarde. Já tomei meu banho. Louca para ir embora já. Tá dormindo, Isadora. Ela teve que tomar uns copinhos de leite, porque meu leite não desceu ainda, então não tá sustentando ela. Olha o olho, prima. Agora ela tá quietinha.